Alô Brasil, estamos ao vivo pela rede Cidade Sat com o Brasil. Olha, são mais de 136 emissoras. Bem aos 8:10. Giovana, eu estou muito feliz de estar aqui, né, com você mais uma vez, né, nessa trajetória. A gente é parceiro. Falando de marcha, né, pessoalmente com a minha esposa, são 21 anos aí, tia, com os shows do Zoidense, antes do Praise and Dance, que são as duas companhias que nós temos como ministério. Então, para mim é uma alegria estar aqui, junto com a minha esposa. A Carol. Prazer, glória Pispa, a Deus. Pispa, mais uma vez, obrigado por ter vindo. Pastora Carol, amém, que Deus abençoe. Eu tenho certeza que grandes coisas o Senhor vai fazer no meio do louvor, da adoração, para que a gente possa estar aí nessa sociedade declarando o nome do Senhor, e realmente é uma grande honra. Bispo, já falaram para você sobre isso, que você não ia conseguir alguma coisa? Em relação à sua vida, ao seu ministério, o Zoidense, que hoje é conhecido nacional e internacionalmente, não importa que seja gospel ou maior, eu digo, um dos maiores grupos de dança cristão, porque uns falam que é gospel, outros falam que é cristão, mas é Zoidense, é uma história. Falaram que não ia acontecer alguma coisa sobre isso também? Nosso ministério é interessante porque, antes de me converter, a gente lidava com arte já. E aí a gente entrou no ministério de dança, nos conhecemos Jesus. E esse projeto específico do Zoidense, ele é uma ferramenta um pouco diferente, porque a gente consegue com ele, a gente forma professores também. Hoje somos 500 professores em todo o Brasil e 7 países. São professores que são multiplicadores dessa aula. E no começo, muitas pessoas não estavam entendendo, né? Como é que é isso? Mas não é uma dança ministerial? Eu falei, não, a gente tem a dança ministerial que a gente faz como louvor, adoração para o Senhor. Esse estilo, esse tipo de dança é para a gente alcançar lá fora, né? É para a gente poder... Então, no começo houve uma estranheza, falaram, mas eu não estou entendendo, como é que é isso? Então é o que quando Deus dá algo novo, diferente, no começo é estranho. Eu acho que o que é importante, o pastor citou algo muito importante, nós precisamos entender o chamado, o nosso chamado específico. Quando a gente entende isso, a gente olha para o alvo, prossegue para o alvo, a gente não vai olhar nem para a direita nem para a esquerda. E hoje o Zoidense é uma realidade, né? Tanto com professores, hoje a gente tem professores dentro de academias, dentro de ONGs, dando aula em praças públicas, contratados de prefeitura para dar aula nos bairros. Então, foi uma estratégia que aparentemente é muito diferente, mas que o que importa é o propósito e saber que a gente está alcançando vidas. Né? Pastora, já disseram assim, não vai dar certo isso aqui, e aí? E aí deu. Porque quanto mais fala não, parece que o impulso é maior, né? É igual um efeito estilingue. Aí que você fala, é a boca do diabo, então é agora que vai dar. Então disseram que a gente não poderia mudar uma cultura do Brasil, porque infelizmente a cultura do Brasil lá fora, ou até em alguns, né, falam que a dança ela é entrelada sexualidade, com sensualidade, e que realmente não tem como fazer um axé para Deus, ou um samba para Deus, e que são ritmos brasileiros, e que muitas vezes o inimigo ele pegou para ele e muitas vezes ficou como uma verdade. E, na verdade, a gente veio para mostrar a diferença. É possível a mulher continuar decente, as mulheres podem estar indo em academia louvar com músicas cristãs, com roupas decentes, e realmente saber sambar ou, de repente, qualquer outro estilo musical e estar na presença de Deus em santidade. Tanto podemos dançar worship e tanto podemos dançar ritmos, né, de alegria e saber que a presença do Senhor é estar na presença do Senhor em santidade. Um DJ roubou agora 20 anos de história, John. Uma trajetória assim, fora do comum. Quantas pessoas não foram impactadas por esse casal abençoado? Que Deus abençoe vocês, que vocês não se cansem de continuar esse ministério que Deus entregou para vocês. Não desista, nunca. Não importa a placa, o que é importante é que a placa que vocês têm é a placa de Jesus. Essa, e ali são todos os rebanhos de vocês.
Vocês são líder de louvores e de histórias. Quantas pessoas não passaram por lá, hoje têm filhos, casaram. Vocês fazem parte de histórias. Então, não desista, mesmo que a luta seja difícil. Mesmo que o negócio aperte. Mas vai passar, está passando. E vocês vão voltar mais forte do que nunca. Porque eu nunca vi uma marcha sem vocês, para abrir. E até porque a marcha que não tem vocês não é a marcha. Cá para nós. Vocês têm que estar em todas as marchas do Brasil, abrindo. Vocês fazem parte da história de muita gente, faz parte da minha também. Obrigado mais uma vez por vocês terem vindo aqui. Obrigado mesmo. Me fala aí essa história de robô que a gente vai mostrar para o Brasil inteiro agora. Me fala aí. Porque vindo de você, Giovandro. Bispo, é demais. Demais, demais. Deus, na multiforme graça, na multiforme estratégias de Deus para alcançar vidas, né, o Zoidense veio. A gente tem várias frentes, né, de estratégias. Tanto os professores, que eu já falei, hoje são 70 projetos sociais. Isso que é interessante a gente saber. Hoje são 70 projetos sociais e nós agora, né, numa outra vertente, não só de aulas, enfim, nós temos as vertentes de shows, de apresentação com o Zoidense, né, que nós temos adotado já há alguns anos. E aí veio a ideia de criar um robô, um DJ robô. Nós mandamos fazer um DJ robô para estar junto um pouquinho com a gente aqui no show. Vai lá, manda aí, tá aí? Cadê o Aleph? Mostra as imagens do DJ robô pra gente mostrar. Abre aquele quadrinho das imagens aqui que eu vou falando com o bispo. Olha aí. Zoidense. Ali, ó. Ele tem todos os efeitos. Fala aí, Gazélio. E ele entra junto com a equipe. Olha lá, ó. Sensacional, hein? Muito legal, muito legal. Evento de jovens, nas igrejas, festa de aniversário, tudo. Ô bispo, quantas pessoas aí no palco nesse momento agora? Olha, essa aí foi uma apresentação agora do Esquenta Marcha. Tem uns 15 dançarinos, mas nós vamos com uma equipe menor, né, nos eventos. E o que é que ele joga aí, o robô? Esse disparozinho dele, é A? Isso, chama CO2. Tem outros foguinhos também. Enfim, aí tá só um teaser. Espetáculo, ele hein? Veio para somar o show do Zoidense, né? E nós somos um show só com música cristã, onde nós temos as nossas próprias músicas, de que a gente faz parcerias com DJs, com cantores, e esse é o projeto que a gente está indo alcançando, entrando. É tão interessante que a gente fez muito esse projeto para os eventos das igrejas, né? Vem de jovens, enfim, de mulheres, que a Carol faz muito. Só que a gente começou a receber convite. Festa de aniversário. Ah, bispo, a gente tem lá, mas na hora de dançar as músicas, toca música secular. Mas a gente quer colocar músicas gospel, mas com coreografia. Vocês vão? Falar, nós temos uma equipe grande. Falei, vamos. Mas é incrível como nós estamos entrando em festas e evangelizando, entrando em eventos de prefeitura. De São Paulo, a gente faz os eventos da prefeitura, evangelizando, ou seja... É um espetáculo, né? É um espetáculo. E onde a gente está entrando, onde a gente nunca pensou em entrar. E com esse robô, agora com a volta dos eventos, o aquecimento do que a gente passou, o evento, o Pocket mesmo voltou agora, né? Passamos esse período praticamente quase 2 anos sem... Quantas marchas não foram deixadas de fazer? Quantas vidas foram perdidas? Quantas vidas também foram deixadas de trazer para Jesus? E essa volta, como é que está a programação já nessa volta? Tem novidade? Quando é que a gente vai ver tudo isso de volta? Giovandro, Deus tem sido, como sempre, muito fiel. E quem quiser entrar lá depois no Instagram dos Zoe, tem uma agenda dos claro. Zoe. Nós estamos com quase 30 agendas de atividades, eventos, até o final do ano. Eventos, festas, são portas que Deus está abrindo, incrível. Mesmo que a gente não está nessa engrenagem de atividades tão grande, a gente não está parando. Terça, quinta, sexta, sábado, domingo, Deus tem aberto os caminhos para a gente poder levar a palavra do Senhor, porque o Zoe ele acaba entrando, ele se encaixa no formato de vários tipos de atividades. E uma coisa que aconteceu aqui nessa pandemia,
que nos chamou a atenção e abriu outras portas foi eventos corporativos, com o robô e com a festa. Ou seja, a gente está entrando dentro de empresa para levar a palavra de Deus através do Zoidense, do show. Então, assim, é um caminho que se abre e a gente está agora formando novos professores da Equipe Show. Eu vim até com a camiseta da Equipe Show. Foca ali, foca para cá, Equipe Show. Para que a gente possa ter mais pessoas levando o Zoidense nos lugares onde tem nos chamado também. Para o que o bispo falou, só para você ter uma ideia, encosta aqui, vem para cá a tela. Placa aqui, viu, Aleph? E prepara aí, enquanto eu estou falando, o vídeo, que a gente não vai te mostrar, assim, relacionado às outras emissoras. Mas como eu sou parceiro das emissoras, e a gente é amigo do jornalismo, eu sou jornalista também, e faço parte da API, que é a Associação Paulista de Imprensa. Então, eu tomo conta dos meus colegas. Então, eu vou passar aqui uma imagem para você ver aquilo que o bispo falou. O Zoidense, ele saiu da porta da igreja. Ele anda o mundo inteiro. E a mídia, eu digo a mídia secular dos meus colegas, também, chegou aí também. Vamos mostrar o Zoidense na Globo, nos programas de todas, praticamente todas as emissoras, o Zoidense já passou. Vamos, só para você ter um trechinho aí, você que está me acompanhando em qualquer parte do Brasil. E eu estou sabendo que até no Ribeirinho. Zoidense. Mas com um som diferente. O exercício é movido à música gospel, mas a agitação é a mesma. Vamos fazer o seguinte, então vamos dançar. Eles estão aqui novamente conosco para botar essa galera para cima. Zoidense! Para conhecer uma nova modalidade de dança que é o Zoidense. Na Lagoinha. Lagoinhas, lá. Carol, queima mesmo. Até 800 calorias é isso? Como enquanto tempo? Sete eles. Que acabaram de descer do palco aqui, e companhia Zoe também, né? Tudo bem, pessoal? Seja bem-vindo de volta ao ESTV para uma turma de fiéis. Tem tudo a ver, sim, com algumas adaptações. Melhorou meu humor, fiquei mais feliz, mais disposta. Tá maravilhoso. Eu tinha problema de colesterol alto também, né? Pressão alta, pouco obesa, aí foi só queimar. A gente vai trazer aqui um grupo que faz esse trabalho de dança, que pode ser uma alternativa para você também. Eu vou pedir para entrar já a companhia Zoe Dance. Essa atração que deixou todo mundo sentindo realmente, que prazer receber vocês aqui no Super Feliz. Você já ouviu falar em Zoe Dance Gospel? Eu gostei do nome, Zoe Dance Gospel. Já tem até uma musiquinha no fundo, você está escutando, olha só. É uma mistura de ritmos criada por um casal de bispos evangélicos de São Paulo, para estimular o exercício físico, a repórter... Eu queria começar perguntando, a gente está trazendo aqui essa alternativa, explicando para as pessoas o quanto a dança pode ser bom, e também nas igrejas a gente tem visto esse movimento crescer, né? E a gente encerra com mais dança, com mais música. Dança com a gente aí, tá bom? Uma ótima tarde, um beijo grande, fica com Deus. Tchau, Zoidense, encerra para a gente. Zoidense, vamos fazer o seguinte, tem mais ainda? Tá. Glória a Deus, queremos agradecer de todo o nosso coração. Então segue, né, nas redes sociais, @zoidenseoficial, o Instagram, zoidense.com.br. Nos acompanhe nas redes. Você que também deseja ser um instrutor zoidense, tem os cursos online ali mesmo no site, porque realmente as pessoas precisam se movimentar, ter saúde e muitas vezes não tem opção, então está faltando até mesmo professor, porque as pessoas realmente estão se movendo e de uma forma que vai louvar o Senhor no corpo, na alma e no espírito. É a música gospel realmente invadindo com todos os ritmos, e isso é uma grande bênção. E o canal do YouTube, né? Canal do YouTube, Zoidense TV. Lá tem o nosso canal Zoidense Kids, que é coreografia só para criança. Zoidense Fight, que é uma coreografia, é uma aula de dança para emagrecimento, que é dança e luta. E o Zoidense, que daí são centenas de coreografias, toda semana, 3 coreografias no mínimo, no canal do YouTube Zoidense. Eu quero agradecer também você, bispo, pela divulgação do Pocket Show nas suas redes sociais, nas redes sociais também, que é compartilhada com a igreja. Por sinal, a Igreja Renascer, ela sempre acompanhou o Gilvandro Show, sempre acompanha. E a gente sempre agradece. Obrigado, bispo. Obrigado, pastora. De volta já!